cara, e eu falo até hoje, o que eu prometo é luta. Não prometo sucesso. Falei, você tá vendo o compromisso que eu tenho com isso? Tá vendo as dificuldades que eu lido, e mesmo assim eu continuo? Se você tá disposto a passar por isso, é uma. Se você não quer, se você acha que vai ser difícil pra você, desiste e vai fazer faculdade. Vai estudar.